Pride Legacy Volume 2 is a 5-DVD box set that covers Pride action from 1999 to 2000. This DVD features fighters such as Wanderlei Silva and many more. Como você está sentindo agora com a primeira vitória aqui no Pride? Estou muito feliz, entendeu? Essa oportunidade que o Pride me deu, essa grande vitória. E pretendo mostrar mais ainda, porque não devo mostrar o que eu sei em cima do ringue. そうですね、やはりとても嬉しい気持ちでいっぱいです。プライドにですね、この参戦の、チャンスを与えていただいて本当に感謝しております。そしてあと勝利で飾ることができて本当に嬉しかったと思います。ただ次回はですね、もっと自分の力を見せるチャンスがあればすごそのチャンスを待ってます。対戦相手は元相撲の選手なんですけど、圧力O seu adversário era um lutador de sumo. O que você achou da força, da pressão dele? É um ótimo lutador, boa luta, mas ele eu não fui esperado. Foi um guerreiro, porque veio para cima de alguém que tem o peso acima dele, entendeu? Mas infelizmente não deu para ele, foi para mim essa.まあ、対戦手に関しては非常にいい素晴らしいファイターだと思います。非常にいい試合だったと思います。でしかもですね、こんなに、体重差にあったにもかかわらずですね、彼は攻めていて、すごい武士だったと思います。ただし、今日は勝つことができなかったのが彼には残念だと思いますけれども、で私が勝つことができて本当に良かったと思います。他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。Com quem você gostaria de vir a lutar? Fica a critério do Pride. Eu luto com qualquer um. Já treinei, vou treinar muito mais. Para qualquer um que o Pride anunciar, eu luto.やはり、どの対戦相手とでも戦っていきたいと思います。ただしやっぱりそれを決めるのは、まあ、主催者側プライドが決めるべきだと思いますので、私はとにかくいっぱい練習してまたいい試合をしたいと思うだけです。戦闘竜選手はまだ試合続行の意思を示されたと思うんですが、選手としては KO した感触はありましたか。Naquela hora que terminaram a luta, o Centurion parece que ele mostrou que ainda tinha condições de continuar a luta. Por você, o que você achou? Você achou que já tinha sido um nocaute mesmo? Já fui nocauteado com quatro joelhadas. E quem decide é o juiz, não ele, né? E toda pessoa que perde uma luta sai insatisfeita.そうですね、やはり自分としてはあの時点ではもうあの KO で間違いないというふうに思いました。やはり膝蹴りをですね、4回出しまして、その後はですね、完全にノックアウトだったと思います。そして、まあ、そういうノックアウトであったかどうか、まあ、決めるのはやはりジャッジ、レフリーでありやっぱり選手ではないかと思います。Qual que é o seu objetivo dentro do Pride? Levar o nome da família Zumo ao topoe conquistar o cinturão do pesado. そうですね、やはりゾール一家が一番強いということを証明することとですね、あとは、ヘビー級の、ベルトを狙うことです。Uma pergunta para o senhor agora. O que o senhor achou, sendo pai, vendo a luta do seu filho? Ele está indo bem, mas precisa preparar mais. E vai continuar treinando, treinando firme e forte, para dar trabalho para adversário.
まあそうですね、今日の試合はまあまあまあ良かったとは思うんですけれども、ただし、これからはですね、もっとあの強い対戦相手が出てくると思いますので、そのためにもですね、もっと一生懸命にトレーニングをしなければならないというふうには思います。E para você, Zuluzinho, de novo, você gostaria de vir a lutar com algum da família Grace? É o meu sonho, né? É a vontade que eu tenho, porque hoje a família Grace tem nome graças a meu pai, que é uma lenda viva e que foi o primeiro a levar o Vale Tudo no Brasil. Assim que surgiu a família Grace, sobre, através do Vale Tudo que eles fizeram com meu pai, com o Rickson.もちろんあのそれは戦ってみたいと思いますので、実はそれは私の夢です。やはりあのグレイシーがですね、こんなに有名になったのはあの父のおかげだというふうに思っておりますので、ですから今後は自分ももっとバリトゥードでですね、ゾール一族の名前をですね、これからも上げていきたいと思います。Actually, it's my dream to fight with the Gracies. It's a chance for my father that Gracies become so famous. So going forward, I would like to make the family famous in the Valley Tour industry.